Ho'oponopono, oração de limpeza e renovação para o mês de novembro. Novembro carrega a vibração da expansão espiritual e da manifestação consciente. É um mês para escutar a intuição, seguir sinais e transformar inspirações em ação. A energia desse período desperta o poder de criar pontes entre o que se sonha e o que se realiza. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito,
me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo,
Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste
e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia.
Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça.
Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias.
Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim.
Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo.
Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos.
Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado.
que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem.
Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpe em mim todas as memórias acumuladas ao longo do último ciclo. Que novembro traga a renovação que minha alma precisa. Que o que ficou pendente se resolva de forma leve e sábia. Alinhe meus pensamentos à verdade, para que meus dias sejam conduzidos por um sentimento de paz sem fim. Permita que esse mês revele o caminho certo para meu destino desejado. Que seja a marca da expansão, equilíbrio e realizações. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que novas ideias floresçam e as pessoas certas se aproximem. Que o trabalho frutifique, que a prosperidade se manifeste e que a alegria volte a ser uma constante em meus dias. Que minha intuição seja nítida o bastante para reconhecer os sinais divinos. Que cada manhã traga motivação e cada noite serenidade. Recebo com gratidão tudo que chega e permito que apenas o melhor permaneça. Sigo em paz com meu passado e aberto para um presente de abundância. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.